acropulada. Muito, né, mano? Vem pro norte, tá ligado, né? Tô por nada, mano. Tô menos maneta. Tô feliz com a minha dirigibilidade, tá ligado? Dirigibilidade. A moto do Valentino tá com o motor estourado. Por isso que ele tá maneta. Parece cagada, né? Uma Kombi!
Valentino. Quer pagar? Eu boto carvão pra cima, meu irmão. Hã? Ah, é lá. Show, né? Yeah, I run through the lobby, I'm geeked out my body when I'm off the X. Yeah, every time I pop me a blue pill, you know I just be calling my ex. Yeah, okay, I am just lying, I do not call no bitches, only do texts. Yeah, you know I live my.